Augusto dos Anjos, paraibano. Nasceu em 1884 e desencarnou em 1914, na cidade de Leopoldina, Minas. Era professor no Colégio Pedro II. Inconfundível pela bizarria da técnica, bem como dos assuntos de sua predileção, deixou um só livro e o que foi, aliás, suficiente para lhe dar personalidade original. Voz do Infinito. No excêntrico labor das minhas normas. Na Terra, muita vez me consumia, perquirindo nas leis da biologia as expressões orgânicas das formas. O fenômeno apenas, porque o fundo do númeno as eternas rutilâncias eram partes do todo nas substâncias. Desde o estado prodrômico do mundo, com o espírito absconso em paroxismos, no rubro incêndio de batalha acesa, via Deus adstrito à natureza. Deus era lei de eternos transformismos. Concepção panteística, englobando as substâncias todas na unidade, perpetuando-se em continuidade. A essência onicriadora reformando o corpo, desde o embrião inicial. Era um mero atavismo revivendo. A alma era a molécula, sofrendo, afastada do todo universal. Domava-me todo medo horrível do meu viver, que eu via transtornado. Eu era um átomo individuado em cerebralidade putrescível. Vozes de uma sombra. E, de onde venho? De era remotíssimas. Das substâncias elementaríssimas, emergindo das cósmicas matérias. Venho dos invisíveis protozoários, da confusão dos seres embrionários, das células primevas, das bactérias. Venho da fonte eterna das origens, no turbilhão de todas as vertigens, em mil transmutações, fundas e enormes, do silêncio da mônada invisível, do petroifundo abismo, negro e horrível, vitalizando corpos multiformes. Sei que evolvi e sei que sou oriundo do trabalho telúrico do mundo, da terra no vultoso imenso abdômen. Sofri, desde as intensas torpitudes das larvas microscópicas e rudes, a infinita desgraça de ser homem. Na terra, apenas fui terrível presa, simbiose da dor e da tristeza, durante penosíssimos minutos. A dor, essa tirânica incendiária, abatia-me a vida solitária, como se eu fora bruto entre os mais brutos. Depois, voltei desse laboratório, onde me revolvi como infusório, como animal medonho, obscuro. Se atingir a evolução dos seres, conscientes de todos os deveres, descortinando as luzes do futuro, e vejo os meus incógnitos problemas, iguais a horrendos e fatais dilemas, enigmas insolúveis e profundos, sombra egressa de lousa dura e fria. Grita ao mundo meu grito que se alia a todos os anseios gemebundos. Homem, por mais que gastes teus fosfatos, não saberás, analisando os fatos, ainda que desintegres energias, a razão do completo e do incompleto. Como é que em homem se transforma o feto? Entre os 270 dias. A flor da laranjeira, a asa do inseto. Um estafermo e um tales de mileto. Como existiram, não perceberás. E nem compreenderás como se opera a mutação do inverno em primavera, e a transubstanciação da guerra em paz. Como vivem o novo e obsoleto, o ângulo obtuso e o ângulo reto, dentro das linhas da geometria, a luz de Miguel Ângelo nas artes, e o espírito profundo de Descartes, no eterno estudo da filosofia. Porque existem as crianças e os macróbios, nas coletividades dos micróbios, que fazem a vida enferma e a vida sã. Os antigos remédios alopatas
e as modernas dosagens homeopáticas, produto da experiência de Hahnemann. A psicoanálise freudiana, tentando aprofundar a alma humana, com a mais requintadíssima vaidade, e as teorias do espiritualismo, enchendo os homens todos de otimismo, mostrando as luzes da imortalidade. Como vive o canário junto ao corvo, o céu iluminado, o inverno torvo, nos absconsos refolhos da consciência, o laconismo e a prolixidade, a atividade e a inatividade, a noite da ignorância e o sol da ciência, as epidermes e as aponevroses, as grandes atonias e as nevroses, as atrações e as grandes repulsões, que reunindo os átomos no solo, tecem a evolução de polo e polo, em prodigiosas manifestações, como os degenerados blastodermas, criam a descendência dos palermas, no lupanar das pobres meretrizes, junto dos palacetes higiênicos, onde entre gozos fúlgidos e edênicos, cresce alegre progênie dos felizes, os lombricoides mínimos, os vermes, em contraposição com os paquidermes. Assombrosas antíteses no mundo. É o gigante germe originário. Os milhões de corpúsculos do ovário, onde há somente um óvulo fecundo. A alma pura do Cristo e de Tibério. Vaso de carne podre, o cemitério. E o jardim recendendo a perfumes. O doloroso e tetrocataclismo da beleza louçando o organismo, repleto de dejetos e de estrumes. As coisas substanciais e as coisas ocas. As ideias conexas e as loucas. A teoria cristã e Augusto Comte. E o desconhecido e o devassado. E o que é ilimitado e o limitado. Na óptica ilusória do horizonte. Os terrenos povoados e o deserto. Aquilo que está longe e o que está perto. O que não tem sinal e o que tem marca. A funda simpatia e a antipatia. As atrofias e a hipertrofia. Como as tuberculoses e a nasarca. Os fenômenos todos geológicos, psíquicos, científicos, sociológicos, que inspiram pavor e inspiram medo. Homem, por mais que a ideia tua gastes, na solução de todos os contrastes, não saberás o cósmico segredo. E apesar da teoria abstrusa, dessa ciência inicial, confusa, a que se acolhem míseros ateus, caminharás lutando além da cova, para a vida que eterna se renova, buscando as perfeições do amor em Deus, à luz dessa dourada ignorância, e com certezas lógicas, numéricas, notava as pestilências cadavéricas, iguais à carne angélica da infância, a sutileza do arminho que se veste, a coroa aromática das flores, irmanadas aos pútridos fedores, de emanações pestíferas da peste, extravagância e excesso jamais visto, de ideia que esteriliza e desensina, loucura que igualava a messalina, a pureza lilial da mãe do Cristo. Assim vivia na presunção que via, dos cumes da ciência e do saber, os princípios genéricos do ser. No pantanal da lama em que eu vivia, vi, porém, a matéria apodrecer. E na individualidade indivisível, ouvi a voz esplêndida e terrível da luz, na luz etérica a dizer: e, louco, que emerges de apodrecimentos, alma pobre, esquelético fantasma, que gastaste a energia do teu plasma em combates estéreis, famulentos, em teus dias inúteis, foste apenas um corvo ou sanguessuga de defuntos, vendo somente a cáridos conjuntos, entre as sombras das lágrimas terrenas. Vias os teus iguais, iguais aos odres, onde se guarda o fragmento imundo de todo o esterco que apavora o mundo, e os tóxicos letais dos corpos podres.
e tanto viste os corpos e as matérias, no esterquilínio generalizados, e os instintos hidrófobos, danados, em meio de excrescências e misérias, que corrompeste a íntima saúde da tua alma cegada de amargores, que na terra não viu os esplendores e as ignívoras luzes da virtude, olhos cegos às chamas da bondade de Deus e a divinal misericórdia, que espalha o bem e as auras da concórdia no coração de toda a humanidade. Descansa, agora, vibrião das ruínas. Esquece o verme, as carnes, os estrumes. Retempera-te em meio dos perfumes, cantando a luz das amplidões divinas. E calou-se a voz, e sufocando gritos, filhos do pranto que me espedaçava, reconheci que a vida continuava, infinita, em eternos infinitos. Voz humana. Uma voz, duas vozes, outras vozes, milhões de vozes, cosmopolitismos, gritos de feras em paroxismos, uivando subjugadas e ferozes. É a voz humana em interminas nevroses, seja nas concepções dos ateísmos, ou mesmo vinculada a gnosticismos, nos singultos preagônicos, atrozes. É nessa eterna súplica angustiada que eu vejo a dor em gozos, insaciada, nutrir-se de famélicos prazeres. A dor, que gargalhando em nossas dores, e a obreira que tece os esplendores da evolução onímoda dos seres. Alma, nos combates ciclópicos, titânicos, que eu às vezes na terra empreendia, nos vastos campos da psicologia, buscava as almas, seres inorgânicos, nas lágrimas, nos risos e nos pânicos, nos distúrbios sutis da hipocondria, nas defectividades da estesia, nos instintos soezes e tirânicos. Somente achava corpos na existência, e o sangue em continuada efervescência, com impulsos terríficos e tredos. Enseguecido e louco então que eu era, que não via, dos astros a monera, as luzes da alma em trágicos segredos. Análise. Oh, que desdita estranha de nascermos nas sombras melancólicas dos ermos, nos recantos dos mundos inferiores, onde a luz é penumbra tênue e vaga, que, sem vigor, fraquíssima, se apaga ao furacão indômito das dores. Voracidade onde a alma se mergulha, apoucado narciso que se orgulha na profundeza ignota dos abismos da carne, que, estrambótica, apodrece, que atrofiada, hipertrófica, parece cataclismo dos grandes cataclismos. Prendermos-nos ao fogo dos instintos, serpentes entre escrófulas eumintos, multiplicando as lágrimas e os trismos, tendo a alma centelha, luz e chama, amalgamada em pântanos de lama, em sexualidades e histerismos, misturarmos clarões de sentimentos, entre vísceras, nervos, tegumentos, na agregação da carne e dos humores, atrocidade das atrocidades, enegrecermos luminosidades, na macabra esterqueira dos tumores, e nisto achar fantásticos prazeres, ilusão hiperbólica dos seres, bestializados, materializados, espíritos em ânsias retroativas, no transcorrer das vidas sucessivas, nas ferezas do instinto, atassalhados, mais análise crua do que eu via, hedionda lição de anatomia, é mais que uma atrevida aberração, que se quebre o escalpelo de meus versos. Entreguemos a Deus seus universos, que elaboram a eterna evolução. Evolução. Se devassássemos os labirintos dos eternos princípios embrionários, a cadeia de impulsos e de instintos, rudimentos dos seres planetários,
Tudo que a poeira cósmica elabora, em sua atividade interminável. O anseio da vida, a onda sonora, que percorrem no espaço imensurável. Veríamos o evolver dos elementos, das origens às súbitas asceses, transformando-se em luz, em sentimentos, no assombroso prodígio das esteses, no profundo silêncio dos inermes, inferiores e rudimentares, nos rochedos, nas plantas e nos vermes. A mesma luz dos corpos estelares é que, dos invisíveis microcosmos, ao monólito enorme das idades, tudo é clarão da evolução do cosmos. Imensidade nas imensidades. Nós já fomos os germes de outras eras, enjaulados no cárcere das lutas. Viemos do princípio das moneras, buscando as perfeições absolutas. Homo. E, ao meu tétrico olhar abominável, o homem é fruto insólito da ânsia. Heterogeneidades da substância, argamassando um todo miserável. Psique dolorosa e inexpressável. Na mais remota epíspase da infância. Desde a mais abscôndita reentrância da sua embriogenia detestável. Do intravascular princípio informe. Larva repugnante e vermiforme. Nos íntimos recôncavos da placenta. A quietação dos túmulos inermes. Era um feixe de mônadas de vermes, dissolvidos na terra famulenta. E, após a introspecção do além da morte, vendo a terra que os próprios ossos come, horrente a devorar com sede e fome, minhas carnes em lúbrico transporte, vi que o ego era o alento flame forte da luz mental que a morte não consome. Não há luta mavórtica que o dome, ou venenada lâmina que o corte. Depois da estercorária microbiana, de que o planeta triste se engalana, nas grilhetas do infinitesimal, volve o espiritual para no celeste, onde a divina essência se reveste da substância fluida, universal, incógnita, porque misterioso e incompreensível. Vomito ainda em náuseas para o mundo todo o fel, toda a bilis do iracundo. Se eu já não tenho a bilis putrescível, insondável arcano, porque imundo, meu exótico ser ultrassensível, em plena luz e atendo ao gosto horrível de apostrofar o pobre corpo imundo, fluidos teledinâmicos me servem, transmitindo as ideias que me fervem no cérebro candente, ígneo, em brasa, de que concavidade do universo vem-me o açoite flamívomo do verso, chama da mesma chama que me abrasa. Ego sum. Eu sou quem sou. Extremamente injusto seria, então, se não vos declarasse, se vos mentisse, se mistificasse. No anonimato, sendo eu o Augusto, sou eu que, com intelecto de arbusto, jamais crie, e por mais que o procurasse, quer com Darwin, com Haeckel, com Laplace, levantar-me do leito de Procusto. Sou eu, que a rota etérica transponho, com a rapidez fantástica do sonho, inexprimível nas termologias. O mesmo triste e estrábico produto atrai mente a gemer a mágoa e o luto, nas mais contrárias idiosincrasias. Dentro da noite, é a noite a terra volvo, e, lúcido, entro em relação com o mundo onde concentro o espírito na queixa atordoadora da prisioneira, da perpétua grade, a misérrima e pobre humanidade, aterradoramente sofredora, ausculto a humana dor, que hórrida sinto, da alma quebrando o cárcere do instinto, buscando a ávida luz. Por mais que sonde, mais o enigma do mundo se lhe aviva, em diferenciação definitiva. Mas a luz desejada se lhe esconde. É o quadro mesológico, tremendo, de tudo o que ficou no abismo horrendo
de tenebrosa noite de gemidos. São uivos dos instintos jamais hartos. As dores espasmódicas dos partos. A desgraça dos úteros falidos. É a ânsia afrodisíaca das bocas, que nas bestialidades se unem loucas. As bactérias mais vis ambas trocando. As dolorosas mágoas dos enfermos. Sentindo-se em seus leitos como ermos. Deplorando o destino miserando. São os ais dos leprosos desprezados. Tendo os seus organismos devastados. Pela fome insaciável dos micróbios. Sentindo os próprios membros carcomidos. Verminados, cruéis, apodrecidos. Plantando a dor no chão dos seus cenóbios, é o grito, o anseio, a lágrima do homem. Agrilhoado aos prantos que o consomem. Preso às dores que se lhe agrilhoaram. É a imprecação de todos os lamentos. Dentro do mundo de padecimentos. Dos desejos que não se realizaram. Pábulo sou dessa hórrida agonia. E nos abismos da hiperestesia. Experimento, além das catacumbas. Essa angústia indominável, atrocíssima. Junto da emanação requintadíssima. Do ácido sulfídrico das tumbas. Trazendo dentro da alma, envoltos na ânsia. Asco e dó, piedade e repugnância. Pelo espírito e o corpo nauseabundo. E com os meus pensamentos desconexos. Vejo a guerra pestífera dos sexos. Abominando as coisas deste mundo. Terra, e chegam-me fortes cheiros acres. Como o cheiro de sangue dos massacres. Fétido, coagulado, decomposto. Escorrendo num campo de batalhas. Onde as almas se vestem de mortalhas. Desde o sol posto, ao próximo sol posto. Apavora-me o horror dessa miséria. E fujo da imundície da matéria. Onde traguei meus grandes amargores. Fujo, e ainda transpondo o azul sereno. Sinto em minha alma o tóxico, o veneno. E a desdita dos seres sofredores. Homem célula. Homem, célula ainda escravizada. Nos turbilhões das lutas cognitivas. Egressa do arsenal de forças vivas. Que chamamos estática do nada. Sob transformações consecutivas. Vem dessa origem indeterminada. Onde se oculta a luz indecifrada. Dos princípios das luzes coletivas. Vem através do todo de elementos. Em sucessivos aperfeiçoamentos. Objetivando a personalidade. Até achar a perfeição profunda. Indivisível, pura, e se confunda. No transcendentalismo da unidade. Na imensidade. Alma humana, tu que dormes. Entre os grandes colossos desconformes. Da carne, essa voraz liberticida. Desse teu escafandro de albuminas. Em tua mesquinhez não imaginas. A intensidade esplêndida da vida. Ainda não vês e eu vejo panoramas. De luz em gigantescos amalgamas. De sóis, nas regiões imensuráveis. Auscultando os espaços mais profundos. Na sinfonia harmônica dos mundos. Singrando a luz de céus incomparáveis. Do teu laboratório de arterites. De gangliomas, úlceras, nevrites. Ao lado de humaníssimas vaidades. Não podes perceber as ressonâncias. Quinta essências de todas as substâncias. Na fluidez das eletricidades. Aqui não há vertigens de nevróticos. Nem bisonhos aspectos de cloróticos. Nas estradas de eternos otimismos. A vida imensa é coro de grandezas. Submersão nas fluídicas belezas. Envergando os etéreos organismos. Ante a minha alma fulgem ideogramas. Pensamentos radiosos como chamas. Combinações no mundo das imagens. São vibrações das almas evolvidas. E que, concretizadas e reunidas,
formam luminosíssimas paisagens, em pleno espaço imensidade de ânsias. Sem aritmologias das distâncias. Sem limites, sem número, sem fim. Deus e Pai, ó artista inimitável. Deixai meu ser esdrúxulo, execrável. No prolongado e edênico festim. Alter ego. Da morte estranha que devora as vidas. Eis-me longe dos rudes estertores. Sem guardar os micróbios homicidas. De eternos atavismos destruidores. Tenho outro ser talhado pelas dores. De minhas pobres células falidas. Que se putrefizeram consumidas. Com os seus instintos atordoadores. Não sou o homúnculo da hominal espécie. Da terrígena raça que padece. Das mais pungentes heteromorfias. Mais contérmino a carne, que me aterra. Envolvo-me nos fluidos maus da terra. E sou o espectro das anomalias. Aos fracos da vontade. Homem, levanta o véu do teu futuro. Troca o prazer sensualista e obscuro. Pelo conhecimento da verdade. Foge do escuro ergástulo do mundo. E abandona o desejo moribundo. Pelo poder da tua divindade. Teu corpo é todo um orbe grande e vasto. Livra-o do mal onífero, nefasto. Com a espada resplendente da virtude. Que o sol da tua mente, eterno, esplenda. Dando a teu mundo a mágica oferenda. Da alegria em divina plenitude. Deixa o conjunto de ancestralidades. Da carne o eterno símbolo do Hades. Onde o espírito clama, sofre e chora. Deixa que as tuas glândulas do pranto se salvem do cadinho sacrossanto. Da lágrima pungente redentora. Mas, sobretudo, observa o pensamento. Fonte da força e altíssimo elemento. Em que toda molécula se cria. Da existência ele faz sepulcro abjeto. Ou jardim luminoso e predileto. De arcangélicas flores de harmonia. Ouve-te sempre a ronda do mistério. Mas faze de tua alma um grande império. De beleza, de paz e de saúde. Que as tuas agregações moleculares vivam livres de todos os pesares. Com os tônicos sagrados da virtude. Tua vontade esclarecida e forte triunfará das angústias e da morte. Além dos planos tristes da matéria. Mas a tua vontade e aquecida é a meretriz no barato da vida. Amarrada no catre da miséria. Ao homem. Tu não és força enéurica somente. Movimentando células de argila. Lama de sangue cal que se aniquila. Nos abismos do nada eternamente. És mais, és muito mais, és a cintila. Do céu, a alma da luz resplandecente. Que um mistério implacável e inclemente amortalhou na carne atra e intranquila. Apesar das verdades fisiológicas. Reflexas das ações psicológicas. Nas células primevas da existência. És um ser imortal e responsável. Que tens a liberdade incontestável. E as lições da verdade na consciência. Matéria cósmica. Glória à matéria cósmica, a energia. Potencial que dá vida aos elementos. Base de portentosos movimentos. Onde a forma se acaba e principia. Sistematização dos argumentos. Que elucidam a teleologia. Dentro da força cósmica se cria a fonte máter dos conhecimentos. É do mundo o de ignoto, o éter divino. Onde Deus grava a história do destino. Dos seus feitos de amor no amor imersos. Livro onde o Criador inimitável grava, com o pensamento alma insondável. Seus poemas de seres e universos. Raça adâmica. A civilização traz o gravame. Da origem remotíssima dos áreas. Estirpe das escórias planetárias. Segregadas num mundo amargo e infame. Árvore genealógica de párias.
faz-se mister que o cárcere a conclame, para a reparação e para exame dos seus crimes nas quedas milenárias. Foi essa raça podre de miséria que fez nascer na carne deletéria a esperança nos céus inesquecidos, glorificando o instinto e a inteligência. Fez da terra brilhante grau da ciência. Mas o mundo de deuses decaídos, a subconsciência. Sim, a inconsciência prodigiosa, que guarda pequeninas ocorrências de todas as vividas existências do espírito que sofre, luta e goza. Ela é a registradora misteriosa do subjetivismo das essências, consciência de todas as consciências, fora de toda a sensação nervosa, câmara da memória independente. Arquiva tudo rigorosamente, sem massas cerebrais organizadas, que o neurônio oblitera por momentos, mas que é o conjunto dos conhecimentos das nossas vidas estratificadas. Espírito busca a ciência o ser pelos ossuários, no órgão morto, impassível, atro e mudo, no labor anatômico, no estudo do germe, em seus impulsos embrionários. Mas só encontra os vermes funcionários no seu trabalho infame, horrendo e rudo, de consumir as podridões de tudo, nos seus medonhos ágapes mortuários, no meio triste de cadaverinas. Acha-se apenas ruínas sobre ruínas, como o bolor e o mofo sob as eras. A alma que é vibração, vida e essência está nas luzes da sobrevivência, no transcendentalismo das esferas. Vida e morte. A morte é como um fato resultante das ações de um fenômeno vulgar. Desorganização molecular. Fim das forças do plasma agonizante. Mas a vida a si mesma se garante na sua eternidade singular, e em sua transcendência vai buscar a luz do espaço, fúlgida e distante. Vida e morte, fenômenos divinos, na ascendência de todos os destinos do portentoso amor de Deus oriundos, vida e morte, presente eterno da ânsia, ou condição diversa da substância, que manifesta o espírito nos mundos, nos véus da carne, na ilusão material da carne espúria, sob o acervo das células taradas. Choram de dor as almas condenadas ao cárcere de lágrimas e penúria. Entre as sombras das míseras estradas, vê-se a guerra da inveja e da luxúria, esfacelando com medonha fúria o coração das almas bem formadas. É nesse turbilhão de dor e de ânsia que o homem procura a eterna substância da verdade suprema, alta, imortal. Deixando corpos pelos cemitérios, a alma decifra o livro dos mistérios de luz e amor da vida universal. Homem da terra, na sombra abjeta e espessa das estradas, vive o homem da terra adormecido, no horrendo pesadelo de um vencido. Entre milhões de células cansadas, prantos sinistros, loucas gargalhadas, pavorosos esgares de gemido, e lá vai o fantasma embrutecido pelas sombras de lôbregas jornadas. Homem da terra, trágico segredo de miséria, de horror, de ânsia e de medo, feito à noite de enigma profundo, anjo da sombra, mísero e perverso. És o sentenciado do universo, na grade organogênica do mundo, nas sombras, bombardeios, canhões, trevas, muralhas, e rasteja o dragão horrendo e informe, espalhando a miséria e o luto enorme, em miserabilíssimas batalhas, visões apocalípticas do mal, desenhadas por corvos vagabundos, gritam a dor de povos moribundos, na sinistra hecatombe universal, a civilização do desconforto, de mentira e venenos cerebrais,
vai carpindo nos tristes funerais do seu Fausto de sombra, amargo e morto. Quadros de sangue, lágrimas e horrores avassalam de dor o mundo inteiro. É o triunfo terrível do coveiro. Ossuários tremendo sob as flores, enquanto a desventura chora inerme. O homem, filosófico ou sem nome, morre de frio e fel, de sede e fome, nas vitórias fantásticas do verme. Ai de vós nos abismos da aflição, sem o raio de luz da crença amiga. Desventurado aquele que prossiga, sem o Cristo de amor no coração. Confissão. Também eu, mísero espectro das dores, no escafandro das células cativas, não encontrei a luz das forças vivas. Apesar de ingentíssimos labores, bem distante das causas positivas, na visão dos micróbios destruidores, senti somente angústias estertores. No turbilhão das sombras negativas, foi preciso morrer no campo inglório, para encontrar esse laboratório de beleza, verdade e transformismo. A ciência sincera é grande e augusta, mas só a fé, na estrada eterna e justa, tem a chave do céu, vencendo o abismo, homem verme, desolação, terror e morticínio. O homem sôfrego e bruto, de ânsia em ânsia, sofre agora sinistra ressonância de sua inclinação para o extermínio. É o doloroso e trágico domínio do homo homini lupus da ignorância, exaltando a vaidade sem substância. Ídolo pobre sobre o esterquilínio. Por toda parte, escorre o sangue horrível, ao crepitar de lívidos incêndios, sobre a ideia cristã, medrando em germe. Em quase tudo, o pântano terrível, de lodo e lama em sombra e vilipêndios, atestando as vitórias do homem verme. Gratidão a Leopoldina. Sem o vulcão de dor de hórridas lavas. Beija, Augusto, este solo generoso, que te guardou no seio carinhoso, o escafandro das células escravas. Aqui, buscaste o campo de repouso, depois das vagas ríspidas e bravas, no mundo áspero e vão, que detestavas, e onde sorveste o cálice amargoso. Volta, Augusto, do pó que envolve as tumbas. Proclama a vida além das catacumbas, nas maravilhas de seus resplendores. Ajoelha-te e lembra o último abrigo. Esquece o travo do tormento antigo, e oscula a destra de teus benfeitores. Civilização em ruínas. Todo o mundo moderno horrendo, em ruínas. Deixa agora escapar o horrendo fruto de miséria e de dor, de pranto e luto, feito de sane e de cadaverinas. Em vão, sobre o calvário áspero e bruto, sangrou Jesus em lágrimas divinas, sob as ofensas torpes e tigrinas, atentarem-lhe o espírito incorruto, saturada de treva, angústia e pena. A civilização que se condena suicida-se num baratro profundo, porque na luz dos círculos da terra, nos turbilhões fatídicos da guerra, ainda Caim que impera sobre o mundo. A lei. Em reflexões misérrimas, absorto, raciocinava o último tormento. É regressar à carne e ao sofrimento. Sem o triste fenômeno do aborto, toda a amargura da alma é o desconforto de retornar ao corpo famulento e apagar toda a luz do pensamento nas células de um mundo amargo e morto, mas uma voz da luz dos grandes mundos, em conceitos sublimes e profundos, respondeu-me em acentos colossais: ver-me que volves dos esterquilíneos. Cessa a miséria de teus raciocínios. Não insultes as leis universais. Há um observador materialista. Busca o talão dos velhos calendários. Desde o instante infeliz de Adão e Eva, encontrarás teus gritos solitários, enfrentando o pavor da mesma treva.
Sempre a dúvida estranha que se ceva de terríveis problemas multifários. O mistério da célula primeva. Os impulsos dos sonhos embrionários. Para, amigo, não sigas na consulta. O detalhe anatômico te insulta. A molécula morta desafia. Se não tens coração que aceite a crença, espera a mão da morte excelsa, e pensa que a carne volve ao pó, exangue fria. Ante o Calvário, da terra do Calvário ardente e adusta, entre prantos pungentes, o Cordeiro da verdade e da luz do mundo inteiro vive o martírio de sua alma augusta. Sobre a cruz infamérrima se ajusta a crueldade do espírito rasteiro do homem, que é sempre tigre carniceiro, enquanto grita a turba ignara e injusta. Depois de 20 séculos ingratos, multiplicando Herodes e Pilatos, correm de novo as lágrimas divinas. Pois, embora o direito, o livro e a toga, a humanidade triste ainda se afoga no sangue escuro das carnificinas. A atualidade torna Caim o Fausto do proscênio. A civilização regressa taba. A força primitiva menoscaba. A evolução onímoda do gênio. Trevas. Canhões. Apaga-se o milênio. A construção dos séculos desaba. Ressurge o crânio do Morbixaba na cultura da bomba de hidrogênio. Mas, acima do império amargo e exangue do homem perdido em pântanos de sangue, novo sol banha o pélago profundo. É Jesus que, através da tempestade, traz ao berço da nova humanidade a consciência cósmica do mundo. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Alta de Souza. Nascida em 12 de setembro de 1876, em Macaíba, Rio Grande do Norte, desencarnou em 7 de fevereiro de 1901, portanto, aos 24 anos, em Natal. Deixou um único livro, Horto, cuja primeira edição, prefaciada por Olavo Bilac, em outubro de 1899, apareceu em 1900 e se esgotou em 3 meses. A segunda edição, feita em Paris, em 1910, traz uma biografia da autora por H. Castriano. Finalmente, teve uma terceira edição no Rio de Janeiro, em 1936, prefaciada por Alceu de Amoroso Lima. Espírito melancólico, sofredor, muito místico. Seu estilo simples e triste se reproduz perfeitamente nestes versos mediúnicos. Almas dilaceradas. Quando, em dores, na terra ainda vivia, caminhando em aspérrimas estradas, via presas do pranto e da agonia, almas feridas e dilaceradas. Escutava a miséria que gemia dentro da noite de ânsias torturadas. Treva espessa da senda tão sombria das criaturas desesperançadas. E eu, que era irmã dos grandes sofredores, sofria, crendo que tais amargores encontrariam termos desejados. E confiada na crença que tivera, cheguei à luz da eterna primavera, onde há paz para os pobres desgraçados. Contrastes. Existe tanta dor desconhecida, ferindo as almas pelo mundo em fora. Tanto amargor de espírito que chora, incansaços nas lutas pela vida. E há também os reflexos da aurora de ventura, que torna a alma florida. A alegria fulgente estremecida, aureolada de luz confortadora. Há, porém, tanta dor em demasia, sobrepujando instantes de alegria. Tal desalento e tantas desventuras, que o coração dormente, a pleno gozo, deve fugir das horas de repouso, minorando as alheias amarguras. Mágoa. Muitas vezes sonhei na terra ingrata, o paraíso doce da ventura,
vendo somente o espinho da amargura, que as nossas tristes lágrimas desata. Somente a dor interna que mata. A alegria mais lúcida e mais pura. O veneno da acerba desventura, que fere em nós a aspiração mais grata. Se apenas vi, porém, a mágoa intensa, que rouba a luz, o amor, a paz e a crença. É que a dor da minha alma em tudo eu via, e aumentava a minha íntima tristeza, vendo em tudo, na própria natureza, a mesma dor que eu tanto padecia. Hora extrema, quando exalei meus últimos alentos, nesse mundo de mágoas e de dores, senti meu ser fugindo aos amargores dos meus dias tristonhos, nevoentos. A tortura dos últimos momentos era o fim dos meus sonhos promissores, do meu viver sem luz, sem paz, sem flores, que se extinguia em atros sofrimentos. Senti, porém, minha alma sofredora, mergulhada nas brisas de uma aurora, sem as sombras da dor e da agonia. Então parti, serena e jubilosa, em demanda da estrada esplendorosa, que nos conduz às plagas da harmonia. Em paz. Tanto roguei a paz consoladora durante os meus amargos sofrimentos, elevando a Jesus meus pensamentos, que recebi a paz confortadora. Sentindo-me feliz, ditosa agora, nestas paragens de deslumbramentos onde terminam todos os sofrimentos que inundam de amargor a alma que chora. Jesus. Doce Jesus meigo e bondoso, quanto agradeço a paz que concedestes ao meu viver tristonho e doloroso. E desse lindo oásis encantado, canto de lua dos páramos celestes, bendigo o vosso amor ilimitado. Em êxtase, aos teus pés, meu Jesus, a vida inteira, abrasada de amor eu viveria, sorvendo a luz no cálice da harmonia. Em paz serena, eterna e derradeira, por teu amor, Jesus, ainda eu quisera volver ao pó da carne dos mortais, para cantar a tema primavera do teu amor nas lutas terrenais. Depois da treva espessa da amargura, para exaltar as luzes que me deste, na cariciosa e doce paz celeste, meu tesouro de fúlgida ventura, para contar tua bondade imensa aos meus irmãos, os homens pecadores, mergulhados na noite da descrença, nos abismos dos males e das dores. Mãe, ó minha Santa Mãe, era bem certo que entre as preces maternas estendias as tuas mãos sobre os meus tristes dias, quando na terra que era o meu deserto, nos instantes de dor, bem que eu sentia as tuas asas de anjo de ternura, pairando sobre a minha desventura, feita de prantos e melancolia. Flor ressequida eu era, e tu orvalho que eu nutria, pobre e empalidecida. Era a tua alma a luz da minha vida, meu tesouro, meu dulce do agasalho. Ai de mim sem a tua alma bondosa, que me dava a promessa da esperança, raio de luz, e amor e de bonança, da escuridão da vida dolorosa. E que felicidade doce e pura aqui senti após a treva e a morte, fim do terror da minha negra sorte, quando vi teu sorriso de ventura. Então senti que as mães são mensageiras de Maria, mãe de anjos e de flores, e mãe das nossas mães cheias de amores, nossas meigas e eternas companheiras. Prece. Estendei vossa mão bondosa e pura, Mãe querida dos fracos pecadores, aos corações dos pobres sofredores, mergulhados nos prantos da amargura. Derramai vossa luz, toda a esplendores da imensidade, da radiosa altura, da região ditosa da ventura, sobre a sombra dos cárceres das dores. Ó Mãe, excelsa Mãe de anjos celestes, mais amor, desse amor que já nos destes, queremos nós em cada novo dia. Vós que mudais em flores os espinhos
transformai toda a treva dos caminhos em clarões refulgentes de alegria. A Deus. O sino plange em terna suavidade no ambiente balsâmico da igreja. Entre as naves, no altar, em tudo adeja o perfume dos goivos da saudade. Geme a viuvez, lamenta-se a orfandade. E a alma que regressou do exílio beija a luz que resplandece, que viceja na catedral azul da imensidade. Adeus, terra das minhas desventuras, adeus, amados meus, diz nas alturas. A alma liberta, o azul do céu singrando, adeus, choram as rosas desfolhadas. Adeus, clamam as vozes desoladas de quem ficou no exílio soluçando, almas. Ó solitário das estradas, desventurado pensador, há no caminho almas penadas que vão clamando desoladas. A dor e o pranto e a dor, vós, que o silêncio amais no mundo, em orações ao pé do altar, sob as arcadas silenciosas, almas feridas, desditosas, oram convosco a soluçar. Ao descansardes, meditando à sombra de árvores em flor, sabei que às vezes sois seguidos pelas angústias dos gemidos de almas chagadas no amargar. Clareia a luz do sol nascente, negreja a treva na amplidão. Gemem na terra muitos seres pelos amargos padeceres. Depois da morte, na aflição, dai-lhes dos vossos pensamentos consolação que adoce a dor. Dai um conforto à desventura, a prece cheia de ternura. Algo de afeto, algo de amor, almas de virgens. Andam sombras errando abandonadas ao pé das lousas e das covas frias. Almas de pobres freiras desamadas, perambulando pelas sacristias. Almas das que não foram desposadas, como bandos de rolas erradias. Angélicas visões de bem-amadas, mortas na aurora rútila dos dias, virgens mortas, tristíssimas oblatas, de um sacrário de luz piedoso e santo, que sonhais entre os tálamos celestes. Entoai nos céus as tristes serenatas, com as vossas roxas túnicas de pranto, cantando a luz do amor que não tiveste, carta íntima. Escuta, meu irmão, pelo caminho da miséria terrestre, há muitas dores, muito fel, muita sombra, muito espinho. Entre falsos prazeres tentadores, há feridas que sangram, há pavores de órfãos sem lar, sem pão e sem carinho. Confortemos os pobres sofredores, almas saudosas do celeste ninho. Jesus há de sorrir com o teu sorriso, quando faças no mundo bem preciso, pelo que sofres em desesperação. Todo o bem que plantares nessa vida, há de esperar tua alma redimida, nos caminhos de luz e redenção. Maria, toda a expressão de ternura do mundo de provação, nos céus ditosos procura a sua excelsa afeição. Consolo das mães piedosas, cheias de mágoa e de pranto, sobre quem atira as rosas do seu amor sacrossanto. Ninguém diz, ninguém traduz essa visão da harmonia, visão de paz e de luz, paz dos céus. Ave Maria, mensagem fraterna. Meu irmão, tuas preces mais singelas são ouvidas no espaço ilimitado, mas sei que às vezes choras, consternado, ao silêncio da força que interpelas. Volve ao teu templo, interno abandonado, a mais alta de todas as capelas, e as respostas mais lúcidas e belas hão de trazer-te alegre deslumbrado. Ouve o teu coração em cada prece. Deus responde em ti mesmo e te esclarece. Com a força eterna da consolação, compreenderás a dor que te domina, sob a linguagem pura e peregrina da voz de Deus, em luz de redenção. Vinde,
Todo anseio da crença calma as dores. Toda prece é uma luz para quem chora. A oração é o caminho cor de aurora. Para o sonho dos pobres pecadores, ó corações que a lágrima devora. Vinde, através dos rudes amargores, cantar na luz dos grandes esplendores. Vossa iluminação de cada hora, vinde rememorar no espaço infindo. Neste lar de Jesus, ditoso e lindo. As desventuras para bem dizê-las, feliz o coração sereno e forte, que triunfa da lágrima e da morte, palpitando na esfera das estrelas. O Senhor vem, e eis que ele chega sempre de mansinho. Haja sol, faça frio ou tempestade. Veste o manto do amor e da verdade. E percorre o silêncio do caminho. Vem ao nosso amargoso torvelinho. Traz as sombras da vida a claridade. E os próprios sofrimentos da impiedade. São as bênçãos de luz do seu carinho. Como o sol que dá vida sem alarde. Vem o Senhor que nunca chega tarde. E protege a miséria mais sombria. Ele chega. E o amor se perpetua, é por isso que o homem continua ressurgindo da treva a cada dia. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier.